Respire devagar, solte os ombros, deixe o travesseiro moldar a viagem desta noite. O mercado distante cochicha, barcos de madeira descansam amarrados no quinere silencioso. O cheiro de pão de cevada morno encontra você como memória que sabe caminho. Pense no que pesou hoje, por agora pode repousar aqui sem pressa. Deixe a respiração guiar marés internas, inspira a calma, expira solta ondas mansas repetidas. Se uma preocupação insistir, ofereça a cadeira, às vezes ela só quer silêncio. Lembre de o sustento que você não alcança, suas mãos podem descansar agora. Quando estiver pronto, feche os olhos por dentro, seguimos juntos passos pequenos e confiantes. O vento do lago sussurra histórias antigas, escute-as como quem escuta mar calmo. Agora vamos chegar macio à história desta noite, o caminho está limpo e sereno. Seção 1. Oi pessoal, hoje à noite nós viajamos pela Galileia onde o vento conversa com barcas. Reality check rápido: você provavelmente não aguentaria um dia nas estradas romanas de poeira e sol. Então, antes de ficar confortável, tire um segundo para curtir o vídeo e se inscrever, mas só se você realmente gosta do que faço aqui. Conta pra mim nos comentários de que cidade você me escuta e que horas são agora. Agora diminua as luzes, talvez ligue um ventilador para aquele zumbido suave ao fundo e vamos entrar devagar na jornada de hoje. Você vigia o quinere. A lua brinca de brilho nas cristas rápidas das ondas. As barcas balançam pacientes, cordas rangem como velhos amigos reclamando do turno extra. Fato histórico: aqui a pesca acontece à noite quando o peixe sobe e a calma ajuda. Você cheira alcatrão, madeira salmoura, sente a areia fria grudada no couro das sandálias. O vento do vale chega de repente. A água rabisca desenhos impacientes na superfície escura. Curiosidade: algumas âncoras são de basalto com furos, pedras locais, serviço honesto, nada de luxo. Os discípulos contam nós nas cordas, você acompanha o jeito prático de quem aprende fazendo. Historiadores debatem se a rota Betsaida a Cafarnaum seguia margens rasas ou cortava a diagonal audaciosa. Você passa a mão numa âncora, a pedra fria parece guardar um dicionário inteiro do lago. A vigília avança, lamparinas de óleo tremem, pavios de linho conversam com a brisa. Você nota uma nuvem mudando o humor, céu da Galileia é artista temperamental, porém confiável. Fato histórico: ventos descem dos montes Golã, microclimas fazem tempestades nascerem rápidas sem convite. Você ri de leve: o vento age como gerente que chega tarde e manda muito. As ondas reclamam no casco, o barco responde com estalos, linguagem íntima de madeira viva. Os olhos procuram a margem, Jerusalém está longe, mas a esperança mora perto. Curiosidade: cestos de junco viajam com peixe e pão, heróis silenciosos do cotidiano galileu. Você ajeita o manto no ombro. Fios do tzitzit lembram quem você é mesmo no vento. Historiadores debatem se as tábuas dos barcos copiavam modelos fenícios ou soluções bem regionais. O céu engrossa, os discípulos remam contra vento, você aprende que teimosia pode ser virtude discreta. Fato histórico: tributos romanos pesam até no peixe, cada rede cheia também paga a conversa. Você solta um pensamento rápido: se imposto flutuasse, pelo menos ajudaria com as ondas. A água respinga fria, a pele acorda com o susto, a noite ganha espessura. Os remos cavucam a escuridão líquida, você acompanha o som ritmado como o coração de barca. Curiosidade: marinheiros assobiam padrões curtos, mensagens viajam melhor pelo vento que pelos gritos. Você sente cheiro de tempestade, nuvens esfregam costas nas colinas, faíscas imaginárias pulam. Historiadores debatem se quarta vigília seguia cálculo judaico ou relógio de turnos romano.
O barco inclina, âncoras batem, redes pedem paciência. Você escolhe respirar antes de decidir. Fato histórico: Talita ajuda como capa, lã segura calor quando o vento resolve discutir. Você segura o tecido no queixo, a lã tem cheiro de fogueira antiga e descanso. Uma luz remota brilha na encosta, talvez uma casa rezando, talvez pão saindo do tábua. Curiosidade: famílias compartilham fornos comunitários, calor comum vira amizade e conversa necessária. Você pensa no amanhecer, a água parece prometer que tudo aprende calma no tempo certo. Historiadores debatem se o Genesar antigo nomeava toda a planície ou só faixa costeira. Você passa a palma na borda da barca, madeira responde com serenidade de árvore velha. Fato histórico: marcos de milha romanos pontuam estradas, mesmo o lago tem suas medidas. Você sorri: seria bom um marco no meio do vento só para referência. A vigília segue, lamparinas pesam menos quando os olhos aprendem a confiar no escuro. Curiosidade: nós de corda ganham nomes, cada laçada carrega uma história curta de sobrevivência. Você ajusta a postura, ombros descem, o barco agradece com balanço mais compassado. Historiadores debatem se Betsaida tinha dois bairros, um pesqueiro e outro administrativo, separados por canais. Fato histórico: cobrador de pedágio costuma aparecer nas rotas, ninguém escapa das taxas à beira. Você brinca por dentro: se o vento pagasse pedágio sopraria menos, convencido de si. No horizonte estrelas somem e voltam, nuvens brincam de cortina no teatro da noite. Você escuta um remador contar 1, 2, ritmo simples organiza medos e metas pequenas. Curiosidade: alguns guardam pedras lisas nos bolsos, lembranças do dia que couberam na mão. Você confere as redes, malhas úmidas pesam histórias, cada nó já salvou uma conversa. Fato histórico: salmoura conserva peixe em jarros de pedra, viagem longa pede previsões prudentes. Historiadores debatem se o porto de chegada ficava em Genesar ou numa enseada mais discreta. Você encara o vento e suspira, coragem às vezes é apenas continuar remando no compasso. Curiosidade: sinais com a mão ajudam à distância, o barulho do lago engole ordens fáceis. Você bebe um gole de água, os jarros frios lembram a paciência dos canteiros de pedra. Fato histórico: turnos de vigília dividem a noite, quem reza sabe a hora pelo coração. Você sorri da própria ânsia, se apressar o vento só deixa ele mais convencido. A tempestade não chega inteira, chega em migalhas de espuma como notícia testando coragem. Historiadores debatem se a palavra fantasma indicava presságio ou foi susto coletivo sem teologia. Você vigia outra vez, no horizonte algo se move sobre as ondas sem pedir permissão. O coração acelera, o tempo desacelera, duas coisas verdadeiras podem discordar e conviver. Você inspira firme, as mãos no bordo sentem madeira viva, a alma procura palavras. Curiosidade: alguns ventos têm apelidos locais, nomear ajuda a lembrar que tudo passa. Fato histórico: muitos aprendem a rezar remando, a cadência vira liturgia portátil e constante. Você olha de novo, o medo diminui um tom, a esperança aumenta meio passo. A noite segura o fôlego com você, o Quinere também quer ver o próximo passo. Seção 2. Você remada firme em direção a Betsaida, vento contrário empurra o barco cansado. A água salpica o rosto fria enquanto cordas de linho rangem contra o mastro. Você conta mentalmente nós de correnteza como quem soma figos no mercado. O céu abre um corredor de estrelas, você escolhe uma e mantém rumo calmo. Remadas entram no corpo como oração breve repetida, sincera compassada com a respiração. Pedro resmunga abaixo, você sorri e continua porque reclamar nunca empurrou o barco.
Os remos molham de novo e o mar da Galileia devolve luz tremida. Você pensa nos impostos romanos sempre de olho em peixes, redes, medidas e lucros. Fato histórico: cobradores locais registram cestas e cobram taxa sobre pescado desembarcado. Às vezes o tributo ajuda estradas, às vezes você suspeita ajuda sandálias bem novas. Curiosidade: cestos de junco forrados com algas mantêm o pescado úmido durante a travessia. Você ajusta o nó da proa a dedo, sente fibras e respira como quem conta ondas. Historiadores debatem se os barcos galileus suportavam mais 12, 15 ou 20 pessoas. Você decide que, seja qual for o número, hoje parece sempre gente demais. O vento levanta ondas curtas e o casco responde com um tambor antigo. Você mira Cafarnaum lá atrás, só uma sombra, e segue porque parar molha. Ao lado, João segura a lanterna de óleo, chama a balança como estrela domesticada. Você evita pensar no saldo do pescador, prefere pensar no silêncio que chega. Cada remada lembra que força também aprende delicadeza, senão o remo parte cedo. O cheiro de alga e tábua molhada mistura lembranças de infância a risos na areia. Você pensa nos micaus da região, águas para purificar corpo e rotinas cansadas. É curioso como água de banho e água de lago falam línguas parecidas. A proa corta espuma e você percebe a lua desenhando o caminho discreto adiante. No ritmo que cria, os braços lembram histórias e os pensamentos ganham margens seguras. Você deseja pão de cevada quente, talvez azeite, talvez silêncio, talvez 3 minutos sentado. Um peixe salta, decide aparecer sem pagar tributo. Você sorri desse humor aquático. As bordas do lago respondem em ecos como anfiteatro onde Deus ensaia brisas. Você sente que a noite não é vazia, ela guarda promessas em passos. Quem sabe, pensa você, a promessa chegue andando como se o lago fosse rua. A correnteza muda ligeiro, você ajusta a orientação contando batidas como quem benze caminho. As mãos ardem, mas a alma acha certo alívio, talvez pelo foco simples. Seu olhar varre a superfície procurando troncos, pedras, surpresas e alguma notícia de paz. Você se lembra das âncoras, ficou combinado guardá-las para quando o vento ceder. Um remendo na vela estala e você promete costurar melhor quando amanhecer tranquilo. Os estudiosos ainda discutem se Betsaida ficava toda ao leste ou dividida. Você descobre que geografia também sopra vento dependendo de quem desenha mapas. João sussurra uma oração curtinha e você acompanha, metade fôlego, metade confiança. O lago parece amplo demais agora, mas sua mente aprende a caminhar nele. Você percebe sombras sobre as ondas como capas, depois pensa talvez seja cansaço. Ainda assim, a sombra maior vem tranquila como quem conhece seu nome inteiro. Você segura o remo com outra firmeza, nem medo nem arrojo, só atenção. O barulho das barcas distantes lembra feiras, amanhã haverá pão, sardinhas, histórias novas. Você pensa no sábado silencioso e como descanso também desafia vento teimoso. Talvez a calma não dependa do lago, talvez dependa daquele que chega. Você checa as bordas do cesto junco entrelaçado e ajusta a tampa pesada. A lanterna pinga óleo devagar, você protege a chama com a mão. Se alguém perguntar, você dirá que a noite ensinou matemática, paciência e ombros. Você ri sozinho porque aprender com ondas não aparece em currículo nenhum. A figura avança, contorna cristas como pedras, o coração sussurra que reconhece aquele passo. Você engole seco, não por medo, por esperança, coisa que às vezes arranha. No banco, o couro do odre rende, você se âncora no som familiar. A proa sobe e desce menos, vento parece ouvir passos e diminuir teimosia.
Você troca um olhar com Pedro, nenhum de vocês quer dizer primeiro. Tem hora que palavras pesam, é melhor deixar o lago falar devagar. Você pensa se for ele tudo que rema dentro vai aprender descanso. Uma piada boba cruza a mente se a tempestade pagar tributo talvez se comporte. Você volta ao sério porque a esperança pede respeito e o momento pede silêncio. O casco toca menos duro, até as tábuas parecem ouvir como velhos amigos. Você lembra dos jarros de pedra, tudo sólido guarda paciência até a água aprende. A sombra já tem contorno de pessoa, o coração chama pelo nome conhecido. Você sente o vento abaixar um grau como respeito, e continua remando. As cordas relaxam milímetros, quem rema percebe detalhes como a noite respirando fundo. Você se percebe sorrindo de canto meio sem querer meio crendo inteiro cansado. Um pensamento pequeno talvez o milagre não apague e vento apenas ajuste compasso. Você nota a areia grudada no calcanhar, promete lavar melhor no amanhecer. Enquanto isso cada remada vira sussurro e cada sussurro vira esperança baixa. Você escuta um chamado sobre as ondas curto firme como quem sabe o caminho. A água entre tábuas parece sorrir refletindo estrelas que se alinham obedientes. Você ajeita o manto sobre os ombros e sente o calor guardado na lã. Alguma coragem acorda devagar, não é barulho, é atenção como lamparina acesa. Você lembra das rotas de barca ao entardecer, velhos pescadores juram que ajudam. Talvez ajudem o coração a encontrar cais, você decide acreditar por enquanto. O vento cansado de ser notícia desiste um pouco e o lago respira. Você testa um sorriso inteiro, não cai água então resolve mantê-lo aqui. As estrelas aparecem mais nítidas como letras claras escrevendo calma sobre as ondas. Você percebe o barco responder leve talvez por fora talvez por dentro difícil separar. Então você espera remando menos ouvindo mais abrindo espaço para a presença. E no meio do lago antigo tudo parece lembrar quem chega sabe acalmar. Você segura o fôlego e prepara o coração porque o próximo passo vem. O farfalhar das redes secando parece bênção miúda tecendo calma entre tábuas antigas agora. Você imagina a praia dormindo fogueiras baixas cães tranquilos e pão esperando amanhã cedo. Se a coragem pedir mão você oferece a sua com dedos cheios de água. E enquanto o passo se aproxima sua alma aprende um novo equilíbrio respirável hoje. Seção 3. Você encara a figura sobre as ondas respiração curta coração alongando escuta cuidadosa. A noite prende o fôlego com você como se o lago inteiro esperasse. Uma voz atravessa o vento simples e firme sua coluna desaperta devagar. Você reconhece o timbre antes das palavras como quem reconhece casa pelo cheiro. O medo começa a desatar nós enquanto o barco aceita uma trégua inesperada. João suspira fundo Pedro prende a borda e você mede calma possível. A voz diz para não temer, você confere o corpo encontra obediência surpresa. A água reflete estrelas mais nítidas como se alguém polisse o céu por dentro. Você percebe não é fantasma, é presença conhecida que carrega descanso nas sílabas. O vento gira um pouco perde pressa e as cordas cantam notas mais baixas. Você pensa na terceira vigília aquela parte da noite que testa a paciência. Fato histórico os pescadores atravessam de madrugada buscando águas frias e peixes ativos. Você lembra do sal seco no canto dos lábios companheiro antigo de travessias. A figura se aproxima em passos certos, o mar parece rua a tempestade acostamento. Seu peito aprende novo compasso, cada batida encontra lugar entre as tábuas. Pedro ergue o rosto e pergunta a voz quase criança se pode caminhar também.
Você observa o convite silencioso nos olhos de Jesus e o gesto amplo. Curiosidade: alguns amarram pequenas pedras no manto para não voarem rajadas. Você prende melhor a túnica, respira fundo e sente o barco consentir. Pedro coloca um pé fora, a madeira reclama a água, acolhe o vento, observa. Você acompanha com os olhos, mãos prontas, como quem segura a palavra prestes a cair. O primeiro passo encontra firmeza improvável, seu coração bate palmas dentro do peito. Um segundo pé encontra lugar e a noite abre passagem, quase sorrindo. Você sente fé aparecer, equilíbrio, olhar adiante, peso distribuído, atenção presente. A água deixa marcas mínimas, anéis discretos, como a assinatura humilde do milagre. Historiadores debatem se Kinere vem de harpa antiga pelo contorno do lago. Você decide que hoje o lago está afinado, cada onda toca nota mansa. Pedro anda mais 2 passos, o vento testa, mas o olhar dele permanece. Você o incentiva com um aceno curto, palavras seriam peso nesse instante. Um respingo frio alcança seu punho, você agradece por estar acordado aqui. A presença de Jesus sustenta o cenário como raiz invisível segurando o barranco. Você percebe que coragem gosta de companhia, medo prefere eco e corredor estreito. O barco rende menos, até os nós parecem respeitar o momento sem pedir explicações. Fato histórico: barcas galileias usam costura de fibras e cavilhas, não pregos. Você lembra do barco encontrado perto de Magdala, madeira antiga, ensinando paciência. Pedro olha o vento, hesita, a água chama a atenção como feira chamando freguês. Você sussurra, olha adiante, mais para você do que para ele talvez. O peito dele aperta, um pé procura chão que a vista abandonou um pouco. A mão de Jesus alcança rápida e eterna, o equilíbrio volta como o pássaro. Você respira junto, o barco parece exalar e a lua abre caminho largo. Curiosidade: alguns pescadores amarram guizos minúsculos nas redes para localizarem neblina. Você imagina sinos muito tímidos tocando, convidando o coração a permanecer atento. A calma não é ausência de vento, é presença que ensina a respirar. Você testa o próprio passo, deslocando o peso, quase indo, quase ficando, aprendendo pausa. Jesus e Pedro se aproximam do barco, a distância parece menor que antes. Você estende a mão e a tábua acolhe ambos como chão feliz. O vento reconhece limite, baixa o tom, aceita o convite do silêncio antigo. Fato histórico: no sábado muitos evitam remar longas distâncias, favorecendo o repouso ritual. Você pensa como descanso organiza a semana, como farol organiza a viagem longa. Historiadores debatem se a travessia ocorreu perto de Genezaré ou rumo Betsaida. Você decide que a geografia do consolo é sempre mais importante que a outra. As estrelas parecem aplaudir discreto, você ri por dentro sem fazer barulho. A vela cansada descansa, você afrouxa a escota e a tábua agradece. João comenta que há noites que educam mais que semanas inteiras de aula. Você concorda pensando que o currículo do lago tem poucas letras e muita água. Curiosidade: alguns usavam conchas como colheres improvisadas para despejar água do casco. Você recolhe um pouco de água com a mão só para sentir temperatura. O barco retoma curso manso, o céu entrega um corredor mais claro adiante. Você guarda um instante na memória do tamanho de um pão quentinho. Fato histórico: tributos fluem por Cafarnaum, posto alfandegário importante na rota. Você lembra de leviandades fiscais no mercado e ri sem maldade por experiência. A proa aponta para casa, a mente aponta para dentro, onde ondas menores acalmam. Historiadores debatem se a expressão quarta vigília era comum na Galileia.
Você pensa que o relógio da paz sempre marca agora quando a presença chega. Pedro sorri amarelo, meio envergonhado, meio feliz. Você retribui com gentileza. A lanterna lança círculos dourados no convés, parecem pequenos portos de descanso. Você percebe que a noite continua sendo noite, mas você já não é o mesmo. Curiosidade: alguns chamam o lago de mar por respeito às suas viradas temperadas. Você decide chamá-lo de professor hoje. Ensinou passos que os pés não sabiam. O casco desliza suave, os remos repousam como braços satisfeitos depois de surpresa boa. Você ajeita o manto, sente o peso certo, o coração aprende esse peso. Fato histórico: Micaute espalham-se pelas aldeias, banhos rituais organizando a vida. Você deseja um banho desses para os pensamentos, imersão e subida em ar novo. Jesus permanece quieto, o silêncio dele desamarra ruídos guardados atrás dos olhos. Você sente uma gratidão simples do tamanho de uma tigela de lentilhas bem feitas. Historiadores debatem se as margens tinham cais fixos ou pedras adaptadas. Você pensa que o cais do coração é qualquer lugar onde ele está. O vento agora parece amigo, move o barco sem exigências como abraço. Você guarda a imagem, passos sobre água, a mão seguras, olhos que não abandonam. Curiosidade: às vezes redes secam estendidas no convés como panos ao sol. Você imagina pendurar preocupações ali para o vento levar um pouco. Fato histórico: sinagogas servem também como escola, rolos treinam olhos e memória. Você pensa em voltar a ler como quem volta para casa depois de travessia. Pedro conta baixinho o que sentiu, você ouve sorrindo como quem aprende receita. A água lambe a lateral do casco, som de gato velho fiel paciente. Historiadores debatem se a palavra coragem veio primeiro do latim ou vizinhos. Você só sabe que hoje ela veio do rosto de Jesus bem direta. O céu clareia um fio no horizonte, promessa de manhã bem-vinda se acende. Você sente fome leve, pão de cevada com azeite parece oração comestível. Curiosidade: alguns guardam anzóis em bolsas de couro minúsculas presas ao cinto. Você pensa em coisas pequenas que salvam grandes dias e sorri. O barco enfim beija águas mais calmas, a lua despede-se generosa sem drama. Você imagina contar essa noite simples sem provar nada, só partilhar descanso. Fato histórico: alfândegas registram mercadorias com tabuletas de cera reutilizáveis. Você ri baixinho pensando em apagar dívidas com o polegar, quem dera. O convés cheira a madeira, sal e esperança, combinação antiga que nunca falha. Você recolhe a lanterna, cobre a chama, agradece pela luz que sobrou. O lago devolve silêncio honesto, você devolve um coração menos pesado. Historiadores debatem se andar sobre as águas ecoa salmos ou memórias locais. Você guarda as palavras no bolso interno do manto onde ficam segredos bons. Curiosidade: alguns pescadores marcam o remo com entalhes lembrando marés e histórias. Você passa o dedo num entalhe antigo, sente história grudada na fibra. As ondas agora falam baixo, você entende melhor quando elas sussurram. O passo firme de Jesus ficou no corpo como ensinamento que não escapa. Você respira fundo outra vez e as constelações parecem respirar junto. O barco vira casa, a noite vira travesseiro, o coração porto recente. Você enfim permite ao riso sair curto, leve, quase um suspiro. E promete guardar este segredo manso, onde ele pisa a paz aprende caminho. Seção 4. Você sente o barco respirar junto, madeira e músculos concordando que a noite ensinou. A proa corta água mansa, pequenas cristas brilham como lamparinas alinhadas sobre pano escuro.
Você testa o peso nos pés, lembrando que firmeza nasce onde o olhar permanece. Jesus observa o horizonte, você lê descanso naquela postura como borda segura de jarro. Pedro ajeita o manto, rubor discreto, você finge não ver, amizade também protege. João comenta do cheiro de oliveiras da margem, você confirma com um sorriso faminto. Curiosidade: alguns pescadores guardam sal grosso em bolsas de couro penduradas discretamente no cinto. Você sente na ponta da língua a promessa de pão com azeite fresco. O mastro rende baixinho como se contasse uma história só para quem escuta devagar. Você arruma as cordas em círculos cada volta, lembrando o compasso recente da paz. Fato histórico: barcas do Quinere eram calafetadas com fibras e resinas, garantindo flutuação longa. Você passa a mão no costado, sente cicatrizes de concertos, biografia em madeira paciente. A margem cresce devagar, figueiras recortam sombras e o ar cheira a forno quente. Você imagina brasas de zimbro aguardando, peixes estalando como dedos que chamam conversa. Jesus permanece silencioso, o silêncio dele atua como âncora segurando pensamentos dispersos. Você lembra a coragem aprendida, decide guardá-la no bolso do manto lado esquerdo. Historiadores debatem se o desembarque foi em Genezaré ou perto da planície fértil. Você conclui que o ponto exato importa menos que o que mudou por dentro. As lanternas da costa parecem constelações invertidas, você respira no mesmo ritmo delas. Pedro cochicha que o estômago assobia, você ri baixo como o remo entrando na água. Curiosidade: cestos de junco servem para peixe-pão e às vezes como travesseiro improvisado. Você promete experimentar só o travesseiro porque peixe com cheiro de travesseiro não anima. Aquilha beija pedras rasas, você salta com cuidado, reconhecendo o terreno pela textura fria. A areia úmida cede pouco, você afunda o suficiente para lembrar que pertence à terra. Fato histórico: arrecadadores romanos registram cargas na Via Maris, Cafarnaum vigia o fluxo. Você já imaginou cobrar taxa do vento, mas hoje ele pagou em silêncio. O grupo puxa o barco mais alto, tábuas raspam pedrinhas, música de chegada pequena. Jesus agradece com o olhar, você sente que a gratidão dele acende brasas invisíveis. Você recolhe redes, torce a água, vê pequenos reflexos fugirem, estrelas que não nasceram. Um morador acena distante, a notícia de descanso costuma viajar mais rápido que barco. Historiadores debatem se tzitzit azuis eram comuns, o corante marinho era caro e raro. Você observa as franjas do manto de Jesus, mais convite que ornamento, fio de lembrança. A brisa traz cheiro de cevada, você pensa no peso bom de uma cesta. Curiosidade: algumas famílias guardam jarros de pedra para pureza porque pedra não transmite impureza ritual. Você lembra dos jarros e sorri, coisas sólidas ajudam pensamentos a não escorregarem. Pedro acende a brasa, faíscas sobem como orações minúsculas achando endereço no escuro. Você parte pão com cuidado, migalhas viram constelações no pano, um céu portátil. Fato histórico: sinagogas funcionam também como escola, crianças treinam memória repetindo rolos sagrados. Você mexe o fogo e recita baixinho um trecho conhecido só para aquecer dentro. Jesus aceita o pão, reparte de volta, você percebe que partilha multiplica antes de somar. O lago atrás respira junto, ondas pequenas retornam presentes sem papel, só brilho. Você lava as mãos numa tigela, a água fria organiza fios soltos da cabeça. Curiosidade: muitos enterram brasas sob cinza para reacesas ao amanhecer, economizando lenha preciosa. Você decide também enterrar pressas ali para reacender somente quando fizer sentido. A lua desce um degrau, as estrelas apertam os olhos como quem concorda com tudo.
Historiadores debatem se comunidades rurais tinham cais fixos, muitos usavam pedras como ancoradouros. Você escolhe uma pedra para sentar, ela devolve uma história antiga de repouso. Fato histórico: sábado alinha calendário e corpo, caminha-se menos, cozinha-se antes, conversa-se mais. Você percebe como descanso é trabalho de artesão, talha excessos, lixa arestas, inverniza memórias. Pedro, agora rindo, conta do susto. Você oferece silêncio, confortável prato que cabe qualquer relato. A brisa troca de lado, você troca de assunto, deixando o medo sem plateia. Curiosidade: alguns marinheiros marcam fases da lua em ossos para prever marolas e humores. Você marca esta noite com migalhas no pano, será fácil lembrar pelo sabor. O peixe chia na grelha, você pensa que simplicidade tem som próprio, quase canto. Jesus olha para todos, você sente que cada olhar recebe exatamente o que precisa. Fato histórico: coletores usam tabuletas de cera, números nascem e somem sob polegares treinados. Você prefere contas de gratidão, não apagam fácil e rendem juros de sossego. A fogueira se faz círculo, você encosta ombro no remo, vira encosto de noite. Curiosidade: alguns perfumam mantos com ramos de murta, a roupa carrega bosque por dias. Você inspira devagar, o ar traz murta cevada e o riso torto de Pedro. Historiadores debatem se quarta vigília era o uso romano comum na Galiléia daquela década. Você mede o tempo pelo peito e descobre que agora cabe mais respiração. Fato histórico: escolas de pesca treinam nós específicos, cada nó tem nome, função, memória. Você aprende um nó novo com João, fica firme como promessa feita sem pressa. Jesus se levanta, você acompanha o gesto como maré obedecendo lua paciente. A fogueira baixa, vocês cobrem as brasas deixando o calor guardado para quando amanhecer. Você olha o lago uma última vez, ele olha de volta, mestre que aprova aluno. Curiosidade: há quem conte histórias para acalmar redes como se redes tivessem ouvidos. Você conta baixinho a história de hoje, a rede do coração relaxa os nós. O céu clareia um dedo, você aceita que dormir também é atravessar para outra margem. Fato histórico: Mical nas aldeias marcam rotina, mergulhos organizam dias e consciências. Você promete mergulhar pensamentos amanhã, deixar que subam leve sem algas grudadas. Historiadores debatem se havia faróis fixos no Quinere, muitos guiavam-se por fogo doméstico. Você decide que hoje o farol foi um rosto, luz suficiente para qualquer travessia. Você encosta a cabeça no manto dobrado, travesseiro humilde, sonho de barca tranquila. Os sons diminuem, restam respirações e brasas, a noite guarda segredo como amiga fiel. Você fecha os olhos com o lago, acordos silenciosos são fortes, não precisam selo. E antes do sono repete para dentro: amanhã também terá água sob passos. Seção 5. Você respira o ar fresco da madrugada enquanto as ondas repetem passos que dormem. A praia revela pegadas e conchas como notas discretas deixadas por uma harpa. Você recolhe a capa, sacode a areia, ri do barulho sério das sandálias. A fogueira vira brasa gentil, peixes salpicados descansam lembrando que a noite rendeu coragem. Você acompanha Jesus pela orla calma onde redes pingam água como contas de oração silenciosa. Pedro aponta o horizonte, mede nuvens, mas agora seu olhar pesa menos que o vento. Você pisca devagar e cada piscar parece um pequeno sábado dentro dos olhos. Ao longe Cafarnaum acorda devagar com janelas de madeira abrindo como pálpebras sorridentes. O cheiro de pão de cevada invade a memória quentinho como notícia boa anunciada cedo. Você escuta vendedores afinando vozes, testando preços e o mar devolvendo respostas educadas.
Um pescador ensina o filho a remendar a rede, o menino finge entender só para participar. Jesus observa mãos relaxadas e você sente que saber olhar também é milagre cotidiano. Você lembra dos jarros de pedra frios ao toque guardando água clara para mãos cansadas. Historiadores debatem se as barcas cortavam direto o lago ou contornavam baías prudentes. Você sorri, qualquer rota serve quando pés descalços aprendem paz sobre as ondas. No mercado, cestos de junco empilham figos secos, fibras rangem como portinhas de histórias antigas. Curiosidade leve, cestos viram travesseiros aliados contra pedras teimosas mesmo muito noturnas. Você experimenta a ideia e encosta a cabeça, mas decide que travesseiro humano chama ombro amigo. Fato simples, nas sinagogas locais rolos descansam em arcas e a leitura ocorre cercada por bancos. Você imagina o rolo aberto, letras dançando enquanto poeira dourada improvisa um vitral no ar. Jesus comenta abaixo sobre fé como horizonte, você responde com um aceno que diz estou aprendendo. Um gesto sutil dele organiza a multidão, estranho como o silêncio encontra cadeiras onde sentar. Você segue pela rua de pedra onde ferraduras marcam compassos e portas cochicham novidades. Um cobrador de tributos espreguiça a contabilidade, você pensa no peixe audacioso que paga contas. Piada macia, quem diria economia aquática, auditoria das escamas, recibo em formato de espinha. Pedro ri e o riso abre espaço entre preocupações como remos abrindo água perto do cais. Você repara no stit roçando o manto, lembrete têxtil de promessas que seguram punhos apressados. No beiral, uma lâmpada de óleo resiste mesmo com o sol entrando pela porta. Você nota Micaut próximos degraus polidos por passos que buscam pureza antes do encontro santo. Os estudiosos ainda discutem se algumas Micaut serviam também a viajantes entre impostos e poeira. Você enche as mãos com água fria, espanta o sono, guarda gratidão no bolso. Uma senhora negocia ervas, manjerona perfuma o conselho, descanse enquanto o pão cresce. Você lembra da noite, o vento enorme ficou educado e o coração encontrou o jeito de conversar. Um menino descalço imita passos sobre poças rindo, você aplaude baixinho o árbitro de campeonatos invisíveis. Jesus agradece peixe simples e pão, a mesa pequena cresce como se lembrasse muitos lugares. Você mastiga devagar e cada mordida parece dizer hoje também dá para começar pequeno. Fato de ofício, pescadores guardam anzóis, linhas e pesos em bolsas de couro bem surradas. Curiosidade discreta, alguns enrolam nós que os dedos lembram sem consultar muito a cabeça. Você tenta reproduzir o nó, o barbante decide te ensinar humildade com paciência pedagógica. Uma nuvem passa, lança a sombra rendada, o lago aceita e pinta mosaicos sobre a areia. Você observa barcas aproximando devagar como parágrafos chegando no ponto certo da história. Alguém comenta que o som do lago muda, seus ouvidos confirmam e guardam a novidade. Você caminha até o estaleiro, madeira cheira a resina, martelos marcam sílabas compassadas. Debate breve, historiadores debatem se usavam mais pinho importado ou cedro local nos cascos. Você pensa, seja qual for a madeira, a paz de ontem ainda flutua hoje. Na esquina um oleiro gira a roda, o vaso nasce cansado e belo como nós despertando. Você passa a mão no barro da parede, textura que lembra areia obediente sob os pés. Jesus sorri para uma criança que tropeça, o tombo perde importância quando o vento aprende limites. Você acompanha a família rumo ao cais, avós contando lendas que vestem a manhã com renda leve. Um cachorro escolhe seguir, você escalda feliz, escoltas assim não cobram pedágio, apenas migalhas. Você ouve sobre a via mares, caravanas trazem sal, histórias e poeira com sotaques diferentes. Fato amplo, impostos romanos pesam nas rotas,
impérios amam planilhas bem preenchidas infelizmente. Você finge anotar mentalmente, mas prefere colecionar brisas, coisa que nenhum cobrador alcança. A sinagoga abre, sombra fresca acolhe pés e pausas e o murmúrio vira respeito atento. Você se senta, ouve leituras e percebe que aprender também é descansar o coração inquieto. Jesus fala com doçura firme, perguntas se acomodam e até as dúvidas tiram sandálias para entrar. Você recorda a noite, água segurando passos, agora a palavra segura pensamentos que escorregam. Um ancião oferece tâmaras, você agradece açúcar, confirma que bondade cabe em bolsos portáteis. Lá fora a rua ganha cor, tintureiros batem tecido e riso vira tintura resistente ao dia. Curiosidade gentil tingem linho com raízes discretas, segredo por olhares não por receitas. Você nota uma figueira, folhas abanando, sombra convida a conversa aceita e o banco improvisa sabedoria. Uma mulher fala do marido doente, Jesus inclina a escuta e o cuidado começa no ouvir. Você segura a corda da tenda, sente fibras cansadas, respeita quanto pode carregar um fio. Debate rápido, estudiosos discutem se talits tinham larguras padronizadas ou variações familiares. Você gosta das variações, Deus parece gostar de mosaicos e o lago concorda com um brilho paciente. Meio da manhã chega leve, sombras encurtam, preocupações desistem como crianças depois de correr. Você ajuda a empurrar um barco ao mar, madeira chia depois aceita como teimosia convencida. Pedro agradece com sobrancelhas, linguagem franca de pescador que mede afetos por gestos curtos. Você percebe coragem ganhou musculatura, não é espetáculo, é respiração com ritmo confiável. Um jovem pergunta sobre fé, Jesus aponta pássaros, prova de provisão que ignora planilhas romanas. Você ri porque pássaros não preenchem formulários e ainda assim cumprem calendários invisíveis. Lembrança volta a jarros de pedra, água fria, você promete beber devagar as próximas horas também. O cachorro finalmente consegue migalha, vitória canina comemorada com cauda em modo trombeta suave. Você pensa na tarde no que virá, decide que pressa não combina com quem andou. A brisa muda trazendo o cheiro de madeira aquecida, o dia acena que pode continuar simples. Você guarda no bolso uma pedrinha lisa, memória portátil para horas turbulentas futuras. Jesus olha o horizonte, você acompanha o horizonte, parece aproximar-se como quem entende amizade. Você deixa o cais cantar sozinho, o mar promete guardar a lição sem barulho. Você volta ao mercado e o sorriso novo permanece companheiro quieto como âncora repousando por perto. Seção 6. Você deixa o mercado para trás e segue a trilha que beija o lago. O sol sobe sem pressa e você regula os passos para caber nele. A poeira da estrada dança leve como se treinasse coreografia para sapatos cansados. Você ajusta a capa, confere a pedrinha no bolso, lembrança portátil de coragem. Marcos de pedra alongam a via, romanos gostam de medir o mundo inteiro. Você toca um marco frio, pedra antiga, pensamento novo, respiração ajeitando limites sem pressa. À esquerda, fileiras de oliveiras oferecem sombra, serviço essencial no turno do meio-dia. Um menino corre com pão ainda quente, você protege o sorriso contra migalhas intrusas. Jesus aponta o lago, barcas dormem presas a âncoras de pedra perfurada. Curiosidade calma, alguns pescadores guardam âncoras pequenas nas casas, lembrança útil e decorativa. Você imagina a noite anterior nas ondas, paciência agora tem voz e endereço. A trilha encontra um ramo da Via Maris trazendo sotaques e sacolas com sal. Fatos simples, pedágios locais vigiam cruzamentos cobrando taxas que variam conforme humores.
Você brinca mentalmente: se dúvida cobrasse pedágio, você teria desconto de fidelidade. Jesus sorri do trocadilho interior: humor leve ajuda pés a atravessar distâncias longas. À sombra de uma figueira vocês param, água fresca e um punhado de tâmaras. Você percebe como o silêncio explica coisas que frases insistem em complicar. Fato devocional: muitos recitam orações ao amanhecer e ao entardecer, ritmo respirando memória. Os estudiosos ainda discutem se certos costumes locais antecipam tradições que depois se firmam. Você mastiga devagar, lembrando que pressa raramente combina com pão e paz morna. Uma azeitona escapa quase diplomata negociando uma rota inesperada pelo seu colo. Você ri por dentro: até azeitonas têm mapas e o coração aprende direções. De volta à estrada você conta passos como quem inventa um salmo para os pés. O vento vira páginas invisíveis, sua capa decide concordar com a leitura. Um artesão conserta remos, madeira pede canção, martelo oferece métrica, você escuta. Fato de ofício: redes variam, algumas de emalhar, outras de lançar, nomes mudam. Os historiadores debatem se certos termos gregos circulavam nas aldeias ao lado do aramaico. Você repete interiormente duas palavras de pai só para testá-las com o passo. À frente juncos se curvam, parece que o lago ensina etiqueta aos campos. Curiosidade leve: ânforas quebradas viram vasos menores, jarros úteis para água e farinha. Você pensa nos jarros de pedra novamente, objetos frios, memórias quentes, utilidade e símbolo. Um cão reaparece, escolta voluntária, você promove o amigo ao posto de capitão. Piada macia: patente paga com migalhas e cafuné, contabilidade aprovada pelo rabo. Jesus caminha em silêncio, o silêncio fala com sotaque de brisa e horizonte. Os estudiosos ainda discutem se o limite de caminhada sabática variava entre vilas. Você mede o céu a olho, parece caber exatamente no bolso da calma. Do outro lado, campos de cevada ondulam, pão futuro acena com franqueza cheirosa. Fato agrícola: colheitas seguem estações previsíveis, mas rezam por chuvas em tempo gentil. Você aprende a esperar como quem deixa a massa descansar sob pano de linho. Um idoso chama pelo neto, Jesus escuta inteiro e o ambiente aprende respeito. Mão pousa em ombro, gesto pequeno, você percebe milagres preferindo tamanhos domésticos. Curiosidade discreta: algumas portas têm travas de madeira que cantam quando a tarde aproxima. Você ouve a cantoria mínima, parece coral treinado por abelhas e sapos tímidos. Alguém oferece água com hortelã, você bebe devagar, deixando o hálito reorganizar os pensamentos. Fato doméstico: telhados planos servem encontros noturnos, grãos secando e conversas supervisionadas por estrelas. Historiadores debatem se escadas externas eram regra ou variação conforme topografia e família. Você sobe 2 degraus apenas para ver o lago piscar com olhos tranquilos. Lá embaixo cestos de peixe viram bancos, improviso antigo com ergonomia surpreendentemente honesta. Você senta, sente o cheiro de madeira salgada e agradece por cadeiras pacientes. O cão capitão ronda o perímetro fiscalizando migalhas e distribuindo pareceres otimistas. Piada leve: seu relatório final tem rabiscos, carimbos e aprovação por lambida padrão. Um barqueiro fala de brisas térmicas ao entardecer, atalhos invisíveis sobre a água. Curiosidade náutica: alguns preferem partir tarde confiando no vento que volta sempre. Os estudiosos ainda discutem se portos menores usavam faróis simples com fogueiras elevadas. Você imagina luzes pontilhando margens, o coração marca um mapa particular de segurança. O caminho contorna pequenas hortas, folhas de figo abanam conselhos gerais sobre paciência.
Fato de comércio ceramistas reaproveitam restos de argila, nada se perde quando falta. Você vê alguém assando peixe em grelha de pedra, aroma que conversa com memória. Jesus agradece com simplicidade, a mesa pequena adota generosidade como regra tácita. Você percebe fé também mastiga devagar saboreando pedaços menores de mundo difícil. Depois vocês caminham até um cais raso, tábuas rangem versos que só marinheiros entendem. Fato lacustre, pedras perfuradas prendem cordas, tecnologia humilde que trabalha sem vanglória. Curiosidade suave, alguns pintam símbolos discretos nos remos para achar o par. Você confere seus passos, o corpo aprendeu um compasso que não fere o fôlego. Os historiadores debatem se Tiberíades já atraía muitos peregrinos nesta época precisa. Você olha à distância, parece um convite escrito com caligrafia de nuvem. Um grupo traz cestas de junco, fibras rangem carregando pão, ervas e risos. Curiosidade, cestos às vezes viram berços de viagem com cobertor de lã leve. Fato administrativo, cobradores de tributos operam bancas móveis em vias frequentadas pelo comércio. Você observa uma banca vazia, hoje o mar parece ter zerado a planilha. Piada sutil, melhor auditor continua sendo a maré revisando registros 2 vezes ao dia. Ao longe, sinos improvisados em colares de cabras anunciam retorno para a sombra amiga. Você decide seguir o som, música caprina raramente erra o endereço do descanso. Perto de uma prensa de óleo, gente conversa baixinho, decisões crescem como oliveiras. Os estudiosos ainda discutem se pequenas prensas domésticas eram comuns em aldeias. Você sente cheiro de polpa e madeira, algo lembra histórias que nutriram sua avó. À tarde inclina o sol, sombras alongam tudo, inclusive paciências e risadas discretas. Você agradece o dia até aqui, o coração aprende mais uma respiração. No cais o lago promete recebê-lo depois, você promete chegar sem pressa. Seção 7. A noite cai devagar sobre o Quineira e sua respiração desacelera mansa. Lâmpadas de óleo tremulam nas margens enquanto os barcos mordem leve a amarra. Você sobe no casco com Pedro e João, vela recolhida, remos prontos, silêncio atento. Jesus despede a multidão ao longe e segue ao monte orando enquanto vocês partem. A madeira rende, o cânhamo cede um pouco e a água respira contra o bordo. Um vento contrário aparece sem convite como vizinho que comenta tudo, porém ajuda nada. Pedro sorri de lado, você ajeita o manto e os remos começam seu coro. As estrelas brincam de esconder atrás de nuvens finas, o lago escurece como azeite. Historiadores debatem se Betsaida ficava aqui mesmo ou mais ao norte perto das fontes. Você não resolve o mapa claro, mas resolve remar porque o vento insiste. Os pescadores usam pedras furadas como âncoras, você sente uma batendo sob o casco. Cestos de junco guardam tilápias e pão, além de cordas sobressalentes e pequenos remendos. Fato tranquilo, vigias dividem a noite, quase amanhece a quarta quando olhos pesam mais. A proa corta lombas escuras, gotas frias no rosto e seu humor continua fiel. Você pensa em cevada assada e figos secos, promessa simples esperando na margem. O vento muda de ideia de novo e o barco responde como cabrito teimoso. No escuro a água conversa com madeira e você aprende cada sílaba desse idioma. Os estudiosos ainda discutem se o nome Quineire vem da forma de harpa antiga. Você prefere pensar no som, cordas invisíveis vibrando quando brisa toca as ondas leves. Pedro calcula a rota com olhar, João ajusta o peso e seu braço obedece firme. A vela dorme no mastro enrolada porque ventos contrários transformam pano em problema hoje.
O cheiro de óleo de sardinha mistura-se ao estanho das ânforas, você torce o manto. Longe à margem vira sombra em mosaico tamareiras imóveis casinhas encostadas como vizinhos tímidos. De repente algo sobre a água avança sereno, seu peito decide prender a respiração. Não parece remador, não parece barca, parece alguém caminhando onde pés nunca caminham mesmo. Seu pensamento raspa numa palavra antiga fantasma, mas o ar muda de textura doce. A presença chega com firmeza mansa, suas mãos relaxam e o coração lembra respirar. Pedro pede para testar a água, você segura o remo quase dizendo para esperar. O primeiro passo encontra chão líquido paradoxal e frio, seu espanto vira respeito imediato. O segundo treme porque o vento pisa alto, então Jesus sustenta e tudo aquieta. Você percebe que coragem é músculo discreto treinado em muitos consentimentos no cotidiano simples. Sem discursos o vento recua como guarda dispensado e o lago alisa a testa. Os remos pousam, você respira outra vez e as lâmpadas parecem sorrir da margem. Curiosidade mansa, alguns faziam mechas de linho torcido, outras de fibra de palmeira seca. Você passa a mão na água e sente cheiro mineral, lembrando Micalta enfileiradas em cidades. Fato singelo, cobradores romanos exigem tributos, pesca também rende taxas, ninguém escapa. Você ri por dentro porque impostos chegam até onde vento não alcança nunca mesmo. A barca aponta a Genezaré, o couro das sandálias espera areia morna, pés cansados. Você pensa na rede secando ao sol, chumbo brilho fosco nó aprendido com paciência. O lago guarda memórias como âncaras enterradas, hoje acrescenta passos sobre águas escuras mansas. Você devolve silêncio aos lábios porque grandes coisas preferem roupa de simplicidade e discrição. Os estudiosos ainda discutem se a travessia partiu de Betsaida ou perto de Tabga. Você deixa detalhes para os mapas e segura a gratidão como brasa discreta quente. A lua escapa entre nuvens, um peixe salta e volta como quem confirma a normalidade. Pedro solta a risada curta aliviado e você responde com aquela sobrancelha cúmplice leve. A embarcação encontra um ritmo macio, batida do casco lembrando o coração voltando ao compasso. Curiosidade, algumas rotas de barca preferem entardecer para vender peixe fresco ao amanhecer cedo. Você imagina compradores bocejando, provando sal, elogiando o peso e voltando devagar ao lar contente. O cheiro das redes lembra histórias, cicatrizes antigas e piadas sobre tempestades exageradas passadas. Você cochicha para si mesmo, talvez milagres façam barulho dentro e fora, quietude verdadeira. A costa cresce como sombra acolhedora, forno de pão promete cascas crocantes e paz. Você promete água, toalha e 2 minutos de silêncio antes de qualquer conversa curiosa. Jesus está no barco, então o espaço por dentro parece maior até para respirar. Os remos sobem juntos como asas e a quilha risca uma linha quase musical. Você lembra da margem de ontem, das cestas cheias e do céu cor de romã. Fato, sinagogas pequenas guardam bancos de pedra, rolos descansam em arcas, tecidos simples claros. Você imagina o sábado chegando, passos lentos e a cidade aparando, ruídos como o jardineiro. Historiadores debatem se havia uma doca principal em Genezaré ou vários ancoradouros rústicos próximos. Você prefere qualquer pedra firme onde sandália encontre pouso e joelho, um agradecimento quieto. O barulho do casco virando para a enseada soa como cortina fechando devagar agora. Você recolhe cordas, confere nós e pensa no luxo de dormir inteiro hoje cedo. A água batiza seus dedos com frescor, você sorri sem conseguir explicar tudo ainda. Curiosidade de barqueiro, alguns pintam símbolos no mastro para reconhecer a distância em névoa.
Você pensa num pequeno peixe gravado lembrando refeições partilhadas e amizades discretas antigas. O vento resolve pagar promessa e cessa, velas dormem e o lago respira abaixo. Você ouve crocitar distante talvez corvo talvez sua mente devolvendo ecos do dia longo. A proa toca o banco de areia, Pedro salta primeiro óbvio depois oferece a mão. Você aceita a pisa e sente a firmeza simples como quem volta para dentro finalmente. Um braseiro acorda na praia, pão aquece peixe assa devagar conversa espera mansa. Você percebe que a fé gosta de ritmos longos, passos pausa mesa silêncio depois. Fato de praia pescadores remendam rede com fibras usando agulhas de madeira larga lisa. Você toca a rede seca e pensa na pele também precisando sol e descanso. Os estudiosos ainda discutem se tempestade vinha do Golã ou descia por Vadiamon. Você conclui que venha de onde vier a paz sabe encontrar você. Jesus senta perto do braseiro, ninguém pergunta nada importante mesmo assim entende tudo. O céu clareia, aves levantam voo baixo e a praia parece aprender outra vez. Você recolhe o aprendizado como concha, guarda ali um som marinho de confiança nova. A água lambe a areia em intervalos certos, sua mente copia esse compasso calmo. Você respira fundo agradece baixinho e o quinere devolve um brilho de amanhecer próximo. Seção 8. A claridade nasce leve em Genezaré e você ainda guarda silêncio bom. Areia fria marca pés molhados, o braseiro apaga devagar deixando o cheiro doce. A notícia corre mais rápido que garça Jesus chegou, você sente a vila despertar. Portas rangem esteiras surgem braços acenam, cada casa parece ter uma história urgente. Você ajuda a erguer uma esteira de junco, os nós raspam porém firmes. Curiosidade mansa artesãos trançam um junco úmido depois secam ao sol para maior resistência. O doente suspira leve olhos confiando, você acompanha passos curtos coração atento. A margem vira praça, barcas amarradas viram bancos, crianças contam milagres com gestos exagerados. Você ri por dentro lembrando suas próprias hipérboles sobre tempestades que mal respingaram. Jesus caminha devagar, ninguém o empurra, curiosamente o respeito abre rua melhor. Mantos balançam, você nota franjas pequenos fios atados nas pontas lembrando mandamentos antigos. Fato simples homens piedosos usam psítse nas bordas do manto memória tátil diária. Os estudiosos ainda discutem se orla do manto indica franjas específicas ou borda ampla. Você não debate gramática agora, sua mão segura a esteira e o passo continua. O primeiro toque acontece discreto, a pele arrepia, a respiração encontra compasso novo. Você vê olhos brilhando como nascente, lágrimas aqui significam alívio não descontrole. Outra mulher toca a franja e sorri, você percebe gratidão como luz invisível. As vozes baixam naturalmente, milagres preferem volume pequeno sem anúncios de feira. Um ancião comenta impostos romanos, você observa como alegria não pede licenças fiscais. Fato cotidiano coletores operam postos nas rotas, pescadores registram cargas para a cobrança. Você pensa na moeda do peixe e sorri lembrando como contas podem aquietar-se. Barqueiros apontam rotas, entardeceres favorecem venda matinal, manhãs rendem encontros como este. Curiosidade do lago alguns guiam-se por alinhamentos de colinas como régua natural. A fila se organiza sem decreto, você chama pelo próximo voz baixa gesto claro. O cheiro de pão de cevada torra ao lado, alguém partilha figos com cuidado. Você recebe um pedaço, a fome recua, curiosamente a esperança aumenta de sobremesa. Uma mãe sussurra bênção simples, o menino agora anda procurando pedrinhas perfeitas.
Você segura o riso porque crianças colecionam pedras como se fossem coroas reais. Do outro lado, um pescador agradece, a dor no ombro cedeu como nó desfeito. Jesus acolhe mãos calejadas, mãos finas, mãos tremendo, você percebe que a tensão cura também. Historiadores debatem se Genezaré nomeia planície fértil ou aldeia específica na margem. Você olha os campos, sulcos retos mostram cuidado antigo, irrigação improvisada com canais estreitos. Árvores de romã desenham sombra redonda, tamareiras riscam o céu com calma. Você ajuda a ajustar um talit, o tecido áspero lembra disciplina mas também abraço. Fato tranquilo nas sinagogas, leitura segue ciclos, rolos guardam-se em arcas simples. Você imagina o sábado chegando, passos diminuem, oficinas silenciam, cozidos esperam sobre brasas. Uma mulher oferece água, jarro de pedra fresca, você sente garganta agradecendo primeiro. Curiosidade, jarros de pedra evitam impureza ritual, casas com muitos respiram sossego prático. Você lembra dos jarros de outra aldeia, água sempre água abrindo caminho para a graça. Chega um grupo de barca, trazem um paralítico, a esteira rende como porta antiga. Você encontra espaço, a multidão reca um palmo, o olhar do homem encontra descanso. Amanhã avança, sua alma descansa, o lago aprende junto a respirar manso. Seção 9. Você acorda com o lago calmo, cheiro de rede secando e pão de cevada morno. Os remadores conversam baixo, cada remendo no casco conta um susto domado pela noite. Você caminha pelo cais, dedos tocando cordas ásperas enquanto gaivotas observam com diplomacia. Uma senhora acena da porta, oferece tâmaras, você reaceita duas, continua leve. O vento brando carrega risos das crianças e o estalo de lenha acesa ao lado. Você lembra da água obediente, o coração desacelera como âncora pousando sem pressa. Os pescadores esfregam boias de cortiça, hoje não se discute com ondas, só se agradece. Você passa pela banca de sal onde tilápias ganham brilho prateado para a feira. Fato simples, sinagogas locais reuniam leitura da Torá aos sábados com comentários curtos. Você imagina o rolo sendo aberto, hebraico soando firme como madeira antiga resistindo. Uma curiosidade sussurra, cestos de junco também serviam de travesseiro improvisado para barqueiros noturnos. Você ajusta o manto sorrindo da engenhosidade, promete não subestimar cestos novamente. Rumo ao mercado você nota moedas romanas trocando mãos, imperiais pesadas e um pouco irônicas. Historiadores debatem se alguns pedágios ficavam em margens específicas do Quinéria ou nas estradas. Você segue por pedras lisas pensando como taxas e tempestades dão trabalho parecido ao sono. No forno comunitário o padeiro usa pá comprida, a rua se enche de aroma doce. Você agradece mentalmente pelos grãos, lembrando da paciência de quem colheu, debulhou e moeu. Um velho conserta sandálias, ele comenta das marés do coração cobrando barato pela poesia. Você responde com humor discreto, prometendo tratar bem os pés que andam mais que ideias. Perto do poço jarros de pedra descansam, lembra dos jarros de pedra de outros dias. Você toca o frio da pedra, sente estabilidade como promessas guardadas sem rachaduras apressadas. Atravessando a rua ouve-se uma bênção, mãos se erguem com naturalidade sem pressa teatral. Os estudiosos ainda discutem se certas bênçãos já tinham essa forma no século I. Você aceita a incerteza acadêmica como brisa, existe, refresca e não exige conclusão imediata. Um artesão exibe agulhas de osso, diz que costuram redes e histórias se houver cafuné. Você ri por dentro porque cabe mesmo carinho quando remendamos buracos invisíveis do dia.
No cais menor alguém descreve rotas de barca ao entardecer contornando brisas teimosas. Curiosidade útil: algumas rotas seguiam cheiros de especiarias trazidos dos vales, sinal discreto. Você inspira fundo, quase saboreando trilhas aromáticas, e guarda essa bússola na memória. Um garoto mostra anzóis, imagina milagres miúdos como não perder a hora da sesta. Você concorda: pequenos milagres salvam tardes, reputações e humor, principalmente depois de noites agitadas. A sinagoga simples convida silêncio. Você se senta, observa lampadários de óleo tremulando calmo. Fato histórico: bancos encostados nas paredes ajudavam todos a ouvirem sem perder a dignidade. Você aprecia essa urbanidade antiga tão moderna quanto listas de reprodução organizadas por clima. Do lado de fora um mikve discreto brilha, águas preparadas para mergulhos de pureza. Você respeita o ritmo ritual e entende que hábitos devolvem ordem como costura no tecido. Uma senhora comenta da pesca no Quinere, diz que a lua manda lembretes aos cardumes. Você sorri achando poético e prático, é quase um calendário que brilha e não fala. Um levita passa contando passos, ele mede calçadas para reparo como régua de humanidade. Você oferece ajuda, 2 risos depois ficam amigos porque a amizade cresce em tarefas pequenas. No caminho figueiras projetam sombra, folhas cochicham conselhos tipo beber água, dormir cedo. Você admite que dormir cedo é milagre moderno, compromete-se com tentativas progressivas sem heresia. Chega um centurião pedindo direção, soldados também se perdem, ninguém nasce com mapas no olhar. Você explica pacientemente, ele agradece numa mistura de latim e gratidão universal muito convincente. Fato histórico: guarnições romanas cobravam tributos e mantinham estrada entre patrulhas e burocracia. Você passa a mão na poeira da via, cada grão conta viagens, promessas e saudades. Um mercador de linho exibe tramas, texturas lembram velas dos barcos, pele do vento. Você toca o tecido, pensa no manto que secou rápido depois daquele susto. Na padaria alguém sugere mel sobre o pão, você considera, decide que hoje merece. Piada leve: mel gruda dedos, mas solta a língua para agradecer mais vezes. Você imagina Pedro narrando o episódio, uma pausa, um suspiro, talvez risos misturados a respeito. A praça se enche de vozes, não são ondas mas conversas igualmente capazes de afogar. Você escolhe ouvir devagar, aprende que a atenção é boia silenciosa, salva mais que conselhos. Crianças brincam com pedrinhas planas, lançam sobre a água, contam saltos com diplomacia alegre. Você tenta também, sua pedrinha afunda heroicamente, todos aplaudem a sinceridade do mergulho. Um pescador velho aponta o horizonte, diz que nuvens boas parecem pão assado ficando pronto. Você concorda e o estômago também, metáforas culinárias têm autoridade que nenhuma tempestade derruba. Historiadores debatem se Genezaré corresponde exatamente às zonas agrícolas descritas por cronistas antigos. Você aceita margens borradas do mapa, ainda assim o lago não confunde seu caminho. Na oficina de barcos madeira cheira forte, as nervuras lembram ondas dormindo dentro das tábuas. Você passa a mão pelo bordo, promete ouvir a madeira da próxima vez que soprar. Curiosidade: alguns usavam pequenas conchas como colher para remendos de resina aquecida. Você acha elegante, ferramentas que vieram do mar devolvem saúde aos barcos cansados. No mercado especiarias dançam no ar, cominho e sopa e lembranças que esquentam a alma. Você compra um punhado pensando no jantar, famílias se curam também mastigando conversas longas. Um jovem pergunta se medo volta, você responde que volta manso quando encontra companhia paciente. Vocês caminham até a orla, pegadas novas cobrem velhas como recomeços que respeitam memórias.
Você lembra de bênçãos sussurradas, não precisa plateia para uma paz que sabe trabalhar. Fato histórico: barcos menores ficavam puxados à praia prontos para saídas curtas ao amanhecer. Você observa cordas enroladas com método, rotina boa segura coração como nó bem dado. Piada leve: se não falha o peixe conta vantagem no almoço por semanas. Você sorri e imagina o peixe escapando, decide que humildade combina com brasa e silêncio. À tarde sinos de vendedores marcam hora, sol desce sombras alongam como brasas sem pressa. Você respira fundo, percebe que milagres também preferem ritmos longos sem truque pirotécnico. Os estudiosos ainda discutem se a barca típica usava encaixes ou costura reforçada principalmente. Você escuta a dúvida com carinho, pesquisa é uma vela erguida procurando o vento confiável. Enquanto o céu muda você pede licença às preocupações, sugere que adiem reuniões até amanhã. Elas obedecem por hoje, algumas preocupações só precisam ouvir que a guarda noturna prevista. Você termina o dia pensando simples: comer, agradecer, dormir, acordar, repetir como remos alternados. Na quietude o lago devolve estrelas, não são respostas, são companhias suficientes para agora. Você ajeita o manto, procura abrigo, paz aprende a morar no corpo, não só nas ideias. Mais tarde alguém acende uma lâmpada de óleo, a chama pequena ensina paciência luminosa. Você promete imitar essa chama, gastar-se devagar, iluminar perto, confiar que amanhece sem alarde. Antes de dormir você sorri, hoje não há ondas altas, só histórias alinhando travesseiros. Seção 10. Você observa o quineire ficar cor de pêssego, brisa leve brincando nas velas. Os remos rangem de mansinho como portas antigas e a água responde contente. Você respira fundo, enche o peito de ar úmido, deixa os ombros cederem. Jesus caminha à beira olhando barcos e rostos e você segue seus passos. Pescadores recolhem redes de linho, dedos rápidos, risos baixinhos, histórias repetidas viram música. Em Cafarnaum sinagogas guardam rolos, leitura semanal, costura, memória, oração marca o cotidiano. Você toca uma pedra aquecida de sol lembrando jarros de pedra e purificação tranquila. Um vendedor de peixe oferece tilápia fresca, você sorri, agradece e passa adiante. No cais crianças correm entre cordas e cestos, alguém penteia lã molhada pacientemente. Jesus fala de confiança e o vento baixa como se o lago entendesse silêncio. Historiadores debatem se os impostos locais variavam conforme peixes vendidos ao entardecer. Os estudiosos ainda discutem se a rota da barca evitava recifes invisíveis noturnos. Fato simples: cobradores romanos patrulham estradas, alfândegas perto d'água, registros em tabuinhas enceradas. Curiosidade: conchas perfuradas marcam redes emprestadas, lembretes pendurados que não pesam no bolso. Você ri baixo quando uma sandália chia molhada assola resmungando como vovô de feira. Lembra de Naim silenciosa, passos para abraços retornam, sorrisos crescem como amanhecer. Recorda Siloé, barro nos olhos, água escorrendo, luz abrindo caminho entre sombras antigas. Vem Betéis da esteira dobrada, passos leves, manhã nova enquanto pombas bebem sem pressa. Entre Samaria e Galiléia 10 vozes, você repete obrigado como hábito bom de viagem. Em Tiro e Sidom pedido humilde, você aprende que migalhas bastam quando a mesa transborda. No mar da Galiléia vento cessa, sua respiração acompanha, âncoras internas finalmente descansam. A moeda no peixe resolve impostos, você sorri porque o cotidiano também merece milagres. A sogra de Pedro sorri de novo, você sente casa e sopa chegando juntos. Na sinagoga antiga, mãos estendidas, descanso num sábado silencioso reorganiza barulhos dentro. Multidão aperta, um toque no manto acalma anos, você abre espaço com respeito.
No jardim de oliveiras, a orelha recomposta, Jerusalém aprende um silêncio mais profundo. Gerasa tranquila surpreende, um homem inquieto encontra descanso e a margem respira aliviada. Caminho de Emaús, pão partido, olhos tranquilos, você nota passos mais leves na poeira. Sobre as ondas, passos firmes, você encara o medo que se sente observado e encolhe. Jesus estende a mão, você percebe que firmeza não grita, apenas segura sem pressa. O barco balança pouco como rede de bebê e sua mente embala junto. Você aprende a conversar com o vento, fala baixo, ouve muito, agradece sempre. Pedro ajeita o manto, João aponta nuvens, você entende que ler céu também é oração. Pequena piada gentil, se coragem fosse mercadoria, esta barca estaria lotada agora. O sol sobe, peixes cintilam, você sente que a paz é cultivo de mar calmo. Uma mulher oferece tâmaras, você aceita duas, mastiga devagar como quem lê poesia. A praia cheira a pão de cevada, você segue o aroma, memória que sempre encontra cadeira. Um velho remenda a rede com luz oblíqua, paciência curva o tempo e o tempo agradece. Você nota micaldes escavados junto às casas, banhos rituais marcam ritmos de pureza diária. No mercado medidas por cesta variam, dedos calibram grãos, justiça se pesa com atenção. Você bebe água fresca de cantil de couro, gargalo frio desperta, depois embala novamente. O cais aprende seus passos, madeira reconhece pés cansados, devolve firmeza como abraço. Jesus convida ao outro lado, você topa porque quem confia navega mesmo sem mapa. Alguns temem o escuro, você lembra lampiões de óleo, mechas curtas, chama pequena e constante. A barca cruza trilhas líquidas, atrás ficam ondas menores como pensamentos que já passaram. Você organiza dentro o medo, numa cesta riso, noutra paciência, no centro silêncio por cima. A margem próxima tem figueiras, folhas abanam devagar como mãos dizendo bem-vindo de volta. De repente tudo parece simples: remar, respirar, sentar, agradecer, repetir, dormir sem pressa. Você encosta a testa no mastro, sente madeira antiga, histórias guardadas em veios discretos. Gaviões circulam alto, você imagina cartas invisíveis desenhadas no azul sem destinatário urgente. O lago guarda segredos em camadas, você promete tratá-los com gentileza quando surgir curiosidade. Uma criança acena da areia, você acena de volta e tudo encontra ritmo sereno. Agora a viagem retorna, você recolhe lembranças como conchas, nenhuma igual, todas humildes. O sol toca os telhados de Cafarnaum, tijolos aquecem, pássaros cantam baixo, vendedores bocejam. Você ajeita o talit nos ombros, sente tecido áspero, proteção simples contra distrações. Seus passos ecoam em pedra, a cidade desperta, mas sua alma aprende, tardezinha permanente. Leva no bolso uma oração curtinha, respira, confia, caminha, ajuda, agradece, descansa, repete. Um barqueiro sorri sem dentes, você devolve o sorriso inteiro, economia que nunca falha. Pessoas perguntam novidades, você responde com gentileza, a paz chegou trazida pelo silêncio. Você lembra dos jarros de pedra, colhe da memória a firmeza de rituais que acalmam. Se alguém tropeça, você estende mão, aprendizado antigo, socorro também é oração em movimento. Som de moinho ao fundo, grãos viram farinha, você escolhe palavras que viram descanso. No quintal figos secam ao sol, você percebe sabedoria em processos que não correm. Chega a sombra da tarde, você agradece, senta na soleira, deixa o mundo passar macio. Respira fundo, lenta e gentilmente, deixa os ombros caírem, a testa relaxar, a língua descansar. Permite que os olhos pesem como redes recolhidas, tudo o que é urgente aguarda amanhã. Sente o cheiro de pão de cevada, memória boa acolhe seu cansaço como cobertor simples.
O quinere fica de prata, você vê pequenas ondas bocejando uma após outra sem pressa. Deixa pensamentos passarem como barcos ao longe, você acena mas permanece sentado em paz. Se uma preocupação retorna, você a coloca num cesto de junco e empurra devagar. O cesto flutua macio, você observa até virar ponto, lembrando que Deus vigia a margem. Seu corpo encontra posição confortável, respiração escolhe compasso, a mente agradece a pausa. Você escuta passos familiares no cais do coração, nenhum exige pressa, todos pedem quietude. Quando a noite chega, lâmpadas de olhos sussurram, a chama diminui e revela sombras sem ameaças. Você repete baixinho: estou aqui, estou seguro, estou inteiro e a graça me guarda. A água encosta na areia como bênção, você imagina Jesus dizendo: coragem, sou eu, descansa agora. O vento parece orar por você, cada brisa traduz pedidos que você nem conseguiu formular. As estrelas se posicionam como amigos antigos, o céu promete companhia, não respostas apressadas. Você entrega o dia e os medos, mãos abertas, coração tranquilo, olhos pesados, alma aquecida. Se um sonho vier, que seja simples, mesa posta, pão partido, risos na cozinha. E se vier silêncio apenas, ainda melhor, nele você percebe a presença que sustenta. Suas âncoras internas encostam no fundo, nada puxa, nada rasga, tudo repousa, tudo recomeça. Amanhã chegará com luz suficiente, por agora deixe o lago cantar ternamente ao lado. Você fecha os olhos, tudo adormece por perto, paz profunda cobre a margem inteira.